dia pra ir pescar, né? Ah, dá vontade de ficar aqui debaixo aqui, hein? Agora aqui é um dos pontos aqui para o pessoal se refrescar, né? Exatamente. Essas bicas aqui. Me fala um pouquinho da questão ambiental aqui do Parque Estadual. Isso. Pô, bacana, galera. O núcleo de Itutinga Pilões, né? Na verdade, no qual pertence o Caminho do Mar, a Estrada Velha de Santos, é um núcleo que ele sofre muito impacto, né? Principalmente porque a gente tem rodovia, tem estrada passando aqui, cortando o caminho, que são as rodovias conhecidas aí, que a gente sempre fala dela. Tem o polo industrial, e isso também afugenta um pouco a fauna e flora. É interessante comentar sobre o município de Cubatão. O Cubatão já foi considerado o município mais poluído do mundo. Do mundo, exatamente. Tá? Mas também é muito interessante falar da recuperação ambiental. Então, em Cubatão, em 1992, ela foi considerada a cidade símbolo de recuperação ambiental. Tá? Então aqui foi plantado muito manacá da serra, por volta de 1987. E foi onde a gente já começou a recuperação, e depois de uma forma assim bem mais rígida, a própria indústria começou não só a tomar multa, quanto também ter mais olhar sobre a responsabilidade que ela tem com a natureza, de uma forma sustentável. A recuperação se dá muito, logo em sequência, a questão da preservação, né? A preservação. Uma coisa puxa a outra, né? É assim, você preserva a natureza, você está preservando sua própria vida, né? Então, olha só que interessante, por mais que a gente tenha uma parte de mata secundária, vamos olhar aqui, perto da gente, a gente vê que a Mata Atlântica é uma das maiores biodiversidades do mundo. Além do nosso lado direito, a gente tem uma helicônia, que é parente da banana. Sim. Outra coisa que a gente estava falando de ar, né? Se você olhar nas árvores, ela tem justamente o líquen. O líquen é o quê? Nada mais é do que um bioindicador de qualidade de ar. Se ele está mais esverdeado ou está mais puxado para o roxo, é justamente que o ar está totalmente em 100%. É bom para você respirar, para curtir, para fazer uma caminhada. Então, lembrando, passamos pelos conjuntos de 9 monumentos. Depois do padrão do Lorena, o pessoal falou, o que eu vou ver? Só vou andar? Não. Além da curva da Estrada de Santos, você vai estar contemplando a Floresta Atlântica, que leva esse nome. Mata Atlântica é justamente a do Oceano Atlântico. Exatamente. Né? A influência do oceano. Você vê que interessante esse passeio. Você vai estar curtindo a natureza. Então é um passeio histórico e um passeio ambiental, com educação ambiental. Exato. Que vale muito a pena. E é isso, gente. É isso. Eu quero te agradecer realmente por tudo isso daqui, por essa aula de histórica, né, aqui, mostrando realmente essa biodiversidade aqui, esse lugar maravilhoso. Sei que nós vamos agora até o trecho final ali, a última parte do nosso passeio, mas já desde já, mostrando um pouco dessa flora, né, nós também conseguimos contemplar a fauna aqui, e vale muito a pena, né? Eu gostaria que você deixasse um recado para as pessoas que estão nos assistindo sobre essa questão da importância da conservação ambiental. Exatamente, galera. Esse é um passeio ecocultural. Você preserva a natureza, você está preservando a sua vida. Consequentemente, também você está valorizando um equipamento histórico. E pode-se dizer que a história do Brasil começou na região do litoral e foi transcendendo para São Paulo e outros dos nossos estados do Brasil afora. É muito importante essa questão de você conhecer esse passeio. Por quê? Tem a questão ambiental e tem a questão cultural. Então aqui, esquecer um pouco o celular, que aqui a conexão é o iFauna e o iFlora. Conexão natureza. É isso aí. Vem com a gente então, nessa caminhada. Vamos conhecer um pouco mais aí. Vamos terminar ali no último ponto, né? O último ponto ali já é a entrada de Cubatão ali, né? Na entrada de Cubatão e encerra ali no Pontilhão da Serra, onde se encontra o outro centro de visitante. Bom, galera, estamos chegando ao final aqui de mais uma matéria falando sobre a Estrada Velha de Santos. Nildo, nós estamos aqui onde tudo começou, né? Fala um pouquinho para nós. Exatamente, pessoal. Estamos aqui no Pontilhão da Serra, tá? Para quem vem de São Paulo em Serra, começa ali por São Bernardo. Lembrando que geograficamente esse conjunto aí de 9 monumentos pertence a Cubatão, tá? Aí encerra aqui. E para quem começa agora para Cubatão, que é a novidade, tá? Que não tinha, né? Na verdade, muitos anos atrás era aberto, mas
passou um tempo fechado, questão de uns 6, 7 anos, e agora com a concessão da Parquetur, que assumiu dia 16 de junho, teve essa retomada, tá? E é justamente agora o pessoal que mora no litoral tem esse acesso pela Baixada. Tá certo. Então vamos agora falar para quem está nos assistindo, quiser conhecer a Estrada Velha de Santos, quiser fazer esse passeio que nós fizemos, como é que funciona, quem tem que procurar, telefone, como é que funciona, Nilton? Bacana. Então, pessoal, no site, na verdade, está otimizado as informações, tudo no site, tá? O telefone é um telefone corporativo que atende pelo WhatsApp, tá? Então, o site é caminhosdomar.com.br. Lá tá? Tem todas as informações. Todas as informações, a venda de ingressos. Lembrando, o parque ele funciona de quarta a domingo. O ingresso de quarta e quinta-feira é R$ 30,00. Para os finais de semana, sexta e sábado e domingo, custa R$ 40,00. Tem hoje também uma novidade, é a questão do traslado, de uma van. Vamos supor que você desceu os 8 km até aqui, a saída de São Bernardo, e até o ponto de visitante aqui de Cubatão, e não quer voltar os 8, tem uma van que ela faz o traslado, tá? E se caso você quiser fazer o inverso, você quem está na Baixada, quiser começar com a van e chegar até o ponto de visitante lá de São Bernardo, pode fazer descendo, no caso, os 8 km. Então também pode vir... Pode procurar agências, as escolas também podem entrar no site, cadastrar para trazer os alunos também, aqui. Também. Né? E vai ter realmente essa simpatia aqui, o Nildo, que vai estar ensinando aqui para nós, vai estar dando essa aula. Nildo, muito obrigado. Né? Muito obrigado por ter nos orientado, por ter nos passado todas essas informações. E deixa aí suas considerações finais. Pessoal, venham conhecer aqui esse passeio ecocultural maravilhoso. Tá? Conexão natureza. Vamos deixar um pouco a tecnologia de lado nessas horas aí, quando você estiver fazendo o passeio. E é aquela conexão legal, o iFauna e o iFlora. Tá? É, isso aí. Até porque tem alguns pontos aqui que não pega, tá? Na área de sombra. E aí, consequentemente, depois de vocês verem as fotos, vocês vão ficar justamente encantados e vai voltar. Vestimenta, Nildo. Vigorada. Vestimenta. Interessante, hein? Bacana. Evitar roupa jeans. Evitar, justamente, trazer muita coisa na mochila. Você tem que trazer uma água para se hidratar, protetor solar. A questão de mosquito, o pessoal sempre pergunta de mosquito, galera. Não vai encontrar muito, por mais que tenha no calor, você vai. Mas a questão do calor, o pavimento às vezes esquenta um pouco. Se pegar a calçada do Lorena, vai ter com contato, mas não muito. O importante é hidratação, trazer uma comida leve. Tá? Lembrando que hoje a gente tem tanto food truck na parte de São Bernardo, na parte de cima, como também tem um trailerzinho aqui. Você pode estar fazendo lanche enquanto você aguarda a van para subir, o seu transporte para ir embora, ou se de repente você está preparado aí se restabelecer para subir os 8 km de volta. Beleza? Tá certo, é isso aí. O Canal Nobre vai ficando por aqui. Na semana que vem voltamos com uma outra matéria falando de lugares especiais nesse Brasil maravilhoso. Um abraço, fique com Deus e até a próxima.